he's got the whole world in his hand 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 he's got the whole, wide world, in got the whole wide world in his hand he's got the whole world in his hand he's got the whole world in his hand, he's got the whole world in his hand. He's got you and me, brother. In his hand, he's got you and me, brother. In his hand, he's got you and me, brother. In his hand, he's got the whole world in his hands. Essa música é muito legal. De 1927 se tornou um super hit. Aqui nos Estados Unidos nos anos 50. E antes de começar essa série, eu pensei, puxa, como é que eu posso tentar transmitir uma coisa tão tremenda que é o livro do Apocalipse? E esse é o início dessa série, O Apocalipse, que eu quero te convidar a fazer parte dessa jornada. Meu nome é Márcio Teixeira. Eu quero te convidar a se inscrever aqui nesse canal, clicar no sininho de notificação, porque essa série vai ser simplesmente espetacular. É uma série que eu venho sonhando há muito tempo e Deus permitiu que ela se concretizasse agora. E sabe uma coisa que eu gosto nessa música que eu acabei de cantar para você? É que ela tem uma verdade tão poderosa que Deus tem nas suas mãos todo mundo, toda a história da humanidade. Deus está no controle. É isso que ele fala. Deus está no controle da minha e da sua vida. Aliás, quando nós entregamos o nosso coração, quando nós não entregamos o nosso coração ao Senhor, o controle está nas suas mãos. Esse é um grande perigo. Mas essa série sobre o Apocalipse, ela nasceu há muito tempo atrás no meu coração e ela vai ter algumas coisas diferentes que talvez. Você não tenha visto em outras séries. Que aliás, eu devo dizer uma coisa muito importante aqui. Eu respeito todos os grandes teólogos, todos os grandes pastores, e talvez é, eu não seja um profundo conhecedor do tema como tantos outros que eu sei que existem. Mas uma coisa eu decidi fazer nessa série. Eu gostaria de tentar, e o objetivo dela é tentar tirar o medo. Que esse livro causa em muitas pessoas. Sabe por quê? Porque tem muito simbolismo, tem um de coisa difícil de interpretar e que às vezes causa confusão e, e as diferenças de, de posturas, diferenças de visão, diferença de, de interpretação do texto. E muitas vezes as pessoas sentem medo de ler, de se aprofundar no conhecimento. Eu era um desses. Eu morria de medo de Apocalipse. Até que um dia eu me propus a sentar e com calma começar a estudar. E foi fantástica a experiência. E quando eu peguei esse mapa aqui, que aliás foi um presente de uma irmã, o senhor começou a falar muito forte no meu coração. E muito recentemente eu estendi esse mapa da história lá na minha casa. E eu comecei a orar, Senhor, como é que eu poderia explicar Apocalipse? Como é que eu poderia falar para as pessoas? Como é que eu poderia encorajar as pessoas a se achegarem à palavra de uma maneira mais tranquila? Sim, tem morte, sim tem guerra, sim tem julgamento, mas sabe de uma coisa que é muito legal no livro de Apocalipse, que Deus não deixou de fora? Ele deixou o final. Ele deixou o final da história. O final da história é simples: Jesus vence, o diabo perde. E a salvação de Jesus Cristo concede àqueles que permaneceram até o fim, vida eterna com Deus. Esse é o fim da história. Mas entre o início e o fim tem muita coisa. E o que eu gostaria de começar a falar com você, eu estou utilizando uma forma bem lúdica para ilustrar o que eu quero comunicar a você. Deus vê a história da humanidade desta forma. Deus vê. Como os reinos do mundo, Deus controla, a Bíblia diz que o coração do rei está nas mãos do Senhor. Nada foge ao conhecimento do Senhor, nada foge, nem um fio de cabelo cai da minha cabeça sem que Deus saiba. Então Deus tem o um controle total e absoluto, nada pega o Senhor de surpresa. O que nós estamos vendo aqui, de maneira lúdica, é como se o Senhor estivesse nos mostrando a história da humanidade. E o que que é Apocalipse, o que que é o livro do Apocalipse é? O livro do Apocalipse é o fim dessa história. O livro do Apocalipse ele culmina com tudo que Deus sonhou aqui. Aqui a gente tem um Éden onde tem um homem e uma mulher, Adão e Eva que cometem um pecado e caem. Lá no final, nós temos um Éden gigantesco onde Deus tem toda a humanidade que foi salva através do sangue do Cordeiro num jardim eterno. Namorada eterna com o Senhor, exatamente como ele planejou lá no início. O que é muito legal, ele fez questão de nos deixar esse livro aqui. Sabe por quê? Porque Deus é um Deus maravilhoso, e pelo seu amor e pela sua graça, ele fez questão de deixar um documento impresso nas nossas mãos. E eu tenho a plena convicção. Toda vez que eu pego esse livro, eu estou segurando um milagre. Isso é um milagre que chegou nas minhas mãos, e chegou nas suas mãos, e nas mãos daqueles que, que querem, que desejam. Esse livro começou a ser escrito aqui, ó, nesse momento aqui, ó, em Moisés. Moisés é o primeiro autor desse livro. Depois de Moisés, vários autores escreveram a Bíblia. E a Bíblia parou de ser escrita, ou seja, ela terminou de ser compilada como esse livro que nós temos hoje, em algum momento aqui no primeiro século. Então, de trás para Moisés, ou seja, antes de Moisés, era a tradição oral. Depois de Moisés, até o seu último autor, o apóstolo João, ela foi escrita e chegou até a mim e a você. Ah, Márcio, mas peraí, eu não acredito na Bíblia. A Bíblia é uma grande falácia. A Bíblia é uma grande mentira, então eu não posso acreditar nesse negócio de Apocalipse. Que história é essa que o mundo vai acabar? Aliás, há quem diga que há séculos essa história de final do mundo vai acontecer e não acontece nada, Jesus não voltou, Jesus é uma farsa. Será? Será? Porque a Bíblia diz que o livro de Apocalipse. É uma profecia. E o princípio é que a profecia ela vem de Deus. A profecia ela inicia do trono de Deus, da boca do Criador. E a primeira profecia que aconteceu na história dessa humanidade todinha aqui, aconteceu nesse local no Éden, quando o homem caiu no pecado. A Bíblia diz em Gênesis capítulo 3. Que Deus disse o seguinte E porém inimizada entre ti e a mulher, e entre a tua semente e a sua descendência, esta te ferirá a cabeça, e tu lhe ferirás o calcanhar. Ou seja, essa é uma profecia onde Deus está dizendo que da semente da mulher viria alguém que pisaria na cabeça da serpente, mas a, mas a serpente feriria. Essa pessoa. Óbvio que isso é uma figura da pessoa de Cristo. Então, essa profecia começou aqui, nesse local da história da humanidade. E olha quanto tempo demorou para ela se cumprir. Ela demorou a se cumprir pelo menos 4 mil anos. E aqui está Jesus. Aqui acontece a vinda do Messias. Ah, Márcio, mas tudo bem. Pode ser só uma coincidência. Coincidência. Deixa eu te mostrar uma outra coisa que profecia garante a veracidade desse livro aqui. Profecia que foi dada ao profeta Daniel quando ele estava na Babilônia. Aqui, ó, nesse momento aqui. Aliás, é conhecido como a profecia proibida de Daniel capítulo 9, de versículo 23 a 27. Porque nesse local da Bíblia, a palavra de Deus nos ensina que o anjo Gabriel que aliás foi o mesmo que falou com Maria aqui quando Jesus viria, esse anjo trouxe uma mensagem para Daniel, e essa mensagem daria o dia em que esse Messias entraria na Cidade Santa que é Jerusalém, e parte dessa profecia diz respeito a um tempo que aconteceria aqui, onde é o tempo que nós vivemos em Apocalipse. Mas eu quero ressaltar uma coisa muito importante que aconteceu nessa profecia de Daniel. Sabe o que aconteceu nessa profecia? O anjo diz o seguinte: Sabe e entende, desde a saída da ordem para restaurar e para edificar Jerusalém até o ungido, o príncipe, sete semanas e sessenta e duas semanas. As praças e as tranqueiras se reedificarão, mas em tempos angustiosos. Depois das sessenta e duas semanas será cortado o ungido, e não será mais, e o povo do príncipe que há de vir destruirá a cidade e o santuário. O seu fim será como uma inundação. Até o fim haverá guerra, e estão determinadas desolações. Veja, olha como é importante! Um evento tremendo aconteceria depois da vinda do ungido. Que é Mashiach, o hebraico de Messias. A cidade seria destruída, a cidade de Jerusalém seria destruída. E aconteceu no ano de 70, quando os romanos invadiram e destruíram Jerusalém. Agora, o que é mais importante, que evidencia a verdade das Escrituras, é o seguinte. Se você vai hoje na Itália, lá em Roma, do lado do Coliseu, você vai ver lá o Arco de Tito, que honra a glória do general que conquistou Jerusalém. E naquela época não existia Instagram. O general não podia tirar um selfie. Naquela época não tinha como. Né? Então, como era a forma deles retratarem a glória da guerra? Eles faziam as esculturas em um arco. Então, eles esculpiram um arco, e de um lado desse arco existe os soldados romanos carregando os despojos de guerra, e nesses despojos existe uma cena que a menorá, que é o candelabro que existia dentro do templo de Jerusalém, está sendo carregado pelos soldados romanos. O que, que isso me diz? O que, que isso diz para você? Eu vou te explicar o que isso significa. Primeiro, onde na história onde na história houve esse negócio de menorá? Sabe onde? Na história de Moisés, quando Moisés estava lá no Monte Sinai, Deus entregou para ele: Moisés, faça exatamente como eu estou te mostrando, construa todos os objetos do tabernáculo, e um desses objetos foi a menorá. Isso está no livro de Êxodo, capítulo 25. Aí o que, que acontece? Essa menorá ela é transportada. E ela é estabelecida dentro do templo de Jerusalém. Então, quando os romanos vieram destruir o, o templo, eles levaram para Roma a Menorá. E aquela cena do arco de Tito é uma confirmação um que a palavra de Deus que foi entregue para Moisés é verdade, que a palavra de Deus que foi entregue para Daniel na Babilônia. Que aconteceria a destruição também é verdade. Então eu estou atestando e mostrando para você a profecia mais importante do Antigo Testamento, Daniel capítulo 9. Se cumpriu em Cristo, na morte e ressurreição do Messias. Depois do período de Jesus, começa a era da igreja. A era da igreja ela vai até os dias de hoje. Os maiores estudiosos do tema de Apocalipse têm uma coisa em comum. As principais profecias que dizem respeito ao fim dos tempos já se cumpriram todas. E que nós estamos às portas do maior evento da história, de toda a história, de toda essa história, de tudo que isso aqui se viu. Teve um evento que foi o mais importante de todos a vinda do Messias. Sua morte e a ressurreição. E o segundo mais importante que está acontecendo, vai acontecer nos nossos dias se Deus quiser, é a segunda vinda de Cristo e é o reino que ele vai estabelecer nesse mundo. Mas a história do Apocalipse começa exatamente aqui, no primeiro século. E o grande problema são as diferentes nuances de interpretação, de profecia, e é aí que nasce o problema. Porque existem correntes que adotam essa postura, outras correntes que adotam aquela postura. Eu vou detalhar um pouquinho mais para frente. Mas sabe o que é o mais importante? É que Jesus vai voltar. Então eu não quero fazer do meu canal um palco de cabo de guerra, de teologia, muito pelo contrário, eu quero que você aprenda o que eu vou compartilhar com você. E deixa eu te falar, eu não sou o dono da verdade. Eu não quero me colocar aqui, ah não, eu sou o cara que sabe, não. Mas eu conheço a verdade. E ele me chama de filho. Então tudo que eu vou compartilhar com você foi o que eu aprendi, foi o que eu estudei. E sabe. Eu tinha um grande sonho na minha vida, que era conhecer essa parte da história de perto. E nessa série, eu vou mostrar para você tudo que a gente filmou, eu e o Dudu, meu companheiro de viagem. Tudo que a gente filmou lá na Turquia, nas sete igrejas do Apocalipse, nós visitamos. Tudo que a gente filmou lá em Israel, nos principais locais onde acontece o livro do Apocalipse. Consegui filmar tudo? consegui filmar a grande maioria, sim, e é isso que eu vou compartilhar com você nessa série. Mas eu não poderia deixar de falar uma coisa muito importante. Como o livro começa? Sim, eu vou falar onde ele estava, sim, eu vou falar do autor, mas o mais importante estão os três primeiros versículos de todo o livro. Eu considero o mais importante. Estão nos três primeiros Versículos que diz o seguinte: revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em brevemente devem acontecer. Para aí, olha que poderoso que é esse versículo. Sabe tudo que eu falei de profecia? É isso aqui: Deus deu esse livro de Apocalipse. Entenda bem. Vem de Deus, da boca de Deus. Ele entregou para o seu filho Jesus Cristo. Dessa vez não foi um anjo. Dessa vez foi o próprio Jesus. Então Jesus anuncia as coisas que devem acontecer. Eu acabei de mostrar para você as coisas que aconteceram. O que você acha que vai acontecer com esse versículo que eu acabei de falar? Devem acontecer significa que vão acontecer. E ele fala o seguinte: e ele enviou essa revelação ao apóstolo João, seu servo, o qual testificou da palavra de Deus. Ou seja, João ele recebeu aquela mensagem e falou, ele proclamou para as pessoas daquela época. Ele declarou. E adivinha que essa palavra chegou para mim e para você hoje? Você não acha que Deus está querendo falar com você? Se Deus está querendo falar com você, olha que coisa maravilhosa que Ele colocou aqui na palavra. Bem-aventurado aquele que lê, os que ouvem as palavras dessa profecia e guardam as coisas que nela estão escritas, porque o tempo está próximo. Então, isso mudou a minha vida. Quando eu li isso aqui, eu pensei, uau! Então não preciso ter medo, então não preciso ter pavor de que o Deus Todo-Poderoso ele não está sentado num trono pronto para me matar por causa dos meus pecados. Muito pelo contrário, ele está falando, cara, leia o que eu estou te falando, leia o que eu estou te mostrando, leia o que eu fiz por você. O meu filho foi entregar a mensagem diretamente para João. João foi um dos apóstolos, o último que morreu. Ah, eu não acredito. <laughs> eu vi o túmulo de João na Turquia. Sabe o que é lindo da palavra? Isso aqui não é um, uma atmosfera, uma nuvem. Isso aqui não é algo metafórico. Isso é real. De vidas reais. João foi um homem que viveu. Eu tive a oportunidade de ir lá, pela segunda vez, aliás, lá em Éfeso. E eu visitei o túmulo de João. E aquilo foi tão poderoso sabe por quê? Porque foi o homem que entregou essa mensagem para mim e para você. E se eu tô podendo fazer esse vídeo para você, é porque Deus quer falar com você. Deus quer falar comigo também. Então eu quero junto com você nessa jornada. Eu quero junto com você a levar a uma experiência com o Senhor nas Escrituras. Sabe por quê? Porque aqui existe uma promessa de felicidade, de bem-aventurança. E se não me falha a memória, essa, esse é o único versículo da Bíblia que condiciona o leitor a ser feliz se você ouve, se você guarda as palavras dessa profecia. O livro de Apocalipse é uma profecia. Porque ela é uma profecia, ela vai acontecer. Porque ela foi dada por Deus. E o que sai da boca de Deus, acontece. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que você se sinta estimulado a continuar comigo nessa jornada. Eu vou convidar você a deixar sua mensagem, a clicar aí no like, compartilhar, compartilhe, espalhe esse vídeo. Espalhe, deixa que as pessoas saibam. Que a palavra de Deus, o Apocalipse, o arrebatamento vai acontecer. E eu espero que Deus te abençoe nessa jornada, assim como Ele tem abençoado a minha vida. E no próximo vídeo eu vou falar sobre a cronologia do livro inteiro, como um todo. Vou fazer um apanhado geral para que você possa ter uma visão. E então começa a falar das sete igrejas e são os vídeos que a gente gravou lá na Turquia. Deus te abençoe e eu te espero no próximo vídeo.